Mais o quê? Um estado pra tua lista de viagens. Que estado que é? Salvador, Bahia, ué. Eu vou ficar 30 minutos em Salvador? Meia hora. Nós estamos aqui na reta final, pessoal. O avião já está fazendo a curva para pegar a pista principal. Ele, nesse momento, é um dos momentos que mais dá um friozão na barriga, sabe? As turbinas, elas vão à força total para levantar voo. E quando o avião está acelerando, a sensação é que, tipo, pode acontecer o que for. Ninguém mais breca ele, sabe? De tanta força, cara. Não, é muito forte. Pior que treme tudo, velho. Não é não, Aninha? Treme tudo, cara. Treme. Treme. Treme dele aqui. Medonha. Ai, meu Deus do céu. Segura, peão. Vambora. Olha, tá vindo uma. Vai esperar descer. Deixa eu ver. Será? Olha que legal, pessoal. Vem vindo um avião. Aparentemente parece que eles vão esperar descer aquele lá, ó, pra ele cair na pista e depois a gente sobe, ó. Caramba, que legal, cara. Tá chegando um grandão aqui, ó.